defesa impossível do Vero. Que isso? 3, 2, 1. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o goleiro de capacete do YouTube. E hoje aqui nós temos um treinador que cata muito e já treinou o Igor Rezende, que é um dos melhores goleiros do YouTube. Só que ele também tem canal no YouTube. Então vem pra cá, a fera, o monstro. Cara, eu já me assustei, mano. Olha isso, velho. We are Venom. Que isso, velho. Trouxemos o Venom diretamente do filme. Só que aqui, esse não é o Venom. É o Venom goleiro, monstro. Mano, se você não conhece ele, se você tá perdido no YouTube, o canal dele vai estar aqui na descrição. Se inscreve lá, tem defesas de qualidade, igual você vai ver nesse vídeo, beleza? E Venom, no vídeo de hoje eu vou testar aí você no gol, eu quero dar umas batidas, porque nos vídeos eu vejo você fazendo as pontas. Tá preparado? Claro. Preparado, então, canal M32 Venom aqui na descrição, beleza, hein? Bora pros chutes. E galera, neste vídeo vamos contar com a batida perfeita aqui do goleiro gringo, o Brabo. It's always a satisfaction to be here with you and in your video and your channel. Cara, é sensacional, mas eu não entendo nada. Vou começar aqui chutando de média distância, vamos ver se o goleiro cata bem. Bora, galera, bora tentar defender o chute do Júlio aí. O colega dele tá bem animado de fazer gol em mim. Então, vou tentar representar aí a minha escola de goleiro de fora. Eu preparei o Igor Rezende lá no Tupi, então vem com a gente. Instagram, MT2 Venom, segue aí, beleza? Então, galera, bora lá, primeiro chute. Ele foi andando, quase pegou nada, porque quase que eu acerto a forquilha, na verdade. Goleiro de capacete, assim ele não vai defender se eu não chutar no gol. Pô, duas traves, agora eu vou chutar no gol. Substitution, goleiro gringo aí, goleiro de capacete out. Goleiro gringo vai chutar agora, vamos ver aí se ele vai bem. Que chute e que defesa impossível do Vero! Que isso? Que isso? Que isso? Poxa, eu respirar porque tá foda. Ele não tá dando refresco pra mim. Tô com 40 anos já, o negócio tá feio do meu lado. Pernas tão cansadas. Mas eu vou buscar vocês no canal, então já deixa aquele like aí, porque tem que valer a pena, hein? Caraca, que defesa, velho. Quando eu acerto a batida, achei que ia ser um golaço, ele foi lá e pegou. Que isso? Contamos com essa perfeita batida do goleiro gringo e ele foi lá e buscou no canto. Caramba, galera, essa foi muito difícil. A bola veio no chão, forte. Eu não sei onde eles vão chutar, então fica mais difícil ainda de chegar na bola. Tô cansado, mas tá dando pra chegar, hein? Não tomei gol, então escreve aí. Ele tava nela. Ele estava nela. Obrigado, trave! Que isso, Rafa? Nossa, é bom! Só assim pra fazer gol nele com o goleiro no chão. Mais uma defesa absurda. That's the only way we're gonna score today. Like rebounds, only way. Caraca! Galera, a bateria da outra câmera acabou, agora nós só sobramos esta daqui. O goleiro gringo disse que consegue dar uma bike, vamos ver. Ele pegou! Like one of the best shots of my life. I was supposed to score a bicycle kick. É o melhor goleiro do YouTube, sem dúvidas. Depois dessa defesa. Ele pegou! Galera, que defesa absurda. Agora eu e o goleiro gringo vamos bater um pênalti cada. Se ele pegar o pênalti, não tenho dúvidas. É o melhor goleiro do YouTube e eu quero começar batendo.
Caralho, galera, essa aí foi mais difícil de todas. Foi lá no cantinho e senti o braço. Caramba, a velhice realmente, né, velho? Parece que vocês têm 20 aninhos aí, 18 aninhos, 15 aninhos, 10 aninhos, tá fazendo hater aí, né? Até eu pegava. Mas tá cada vez mais difícil, tá bom? Que defesa! Último chute do dia, pelo menos pra representar, velho. Esse goleiro tá acabando com a gente. É, peguei o pé de Júlio e goleiro capacete. Galera, ele chuta muito bem, bateu muito forte, tentei encaixar ainda. Ela bateu muito forte na mão, explodiu. Foi parar lá na outra lateral. Cara, tá cansando, mas tá valendo a pena. O vídeo tá ficando muito legal. Então já deixa aquele like aí pra ajudar o canal do cara. Se inscreve no canal e deixa aquele like aí. Yeah! This is my last chance to score. He's like saving all of my shots. Finalmente um gol aí no final, que cavada perfeita, cê é louco. Então vendo, mano, é um prazer tê-lo aqui no meu canal, cata muito, canal do M32D, não, aqui na descrição. Então é isso, galera, deixa muito like. Galera, o desafio de vocês chutando em mim, muito difícil, porque a gente não sabe onde a bola vai, tem que esperar até o último minuto, tem que ter explosão. Até tô cansado, participei aqui desse pênalti com o Júlio, que ele até foi melhor do que eu. Então vale a pena esse like de vocês aí, pra ajudar esse canal a crescer. Bora chegar aos 20k, eita, beleza? E ultrapassar, chegar aos 100. Eita, bora, então é isso, valeu, falou e tchau. E pera aí, estamos aqui também com o Eduardo Braz do Chute no Gol. Não, canal dele não na descrição. Chute no gol. por favor, Júlio. Tá linha preta agora depois dessa. Canal Eu Jogo no Gol, tá escrito aqui, vai estar na descrição. É, tamo aí. Junto. Valeu, teve desafio não. Com ele, puxa aí no canal que tem o vídeo. Beleza, agora sim, valeu, falou e tchau. Stable.